Que tem que sentar direitinho, que tem que vestir roupa com postas. E os meninos não, né? Os pais mesmo ensinam a masturbação. Só que a da mulher é mais restrita, é mais demonizada, não sei, mais criminalizada, né? Que as mulheres não podem se tocar, que as mulheres têm que ser íntegra, bonitinha, cheirosinha, né? Eu acho que é perfeitamente normal e às vezes até essencial, né? Porque você tem que ser a primeira pessoa que vai aprender a se dar prazer, né? Como você pode buscar o prazer numa relação sexual se você não tem essa intimidade com você mesmo, né? Do mesmo jeito que tem o direito do homem se masturbar, porque a mulher não pode. Basta ela estar com vontade. Isso é uma questão que, graças a Deus, vem mudando, né? Com os movimentos feministas, né? Que as mulheres estão descobrindo o seu lugar, descobrindo, né, o seu prazer, né, a sua sexualidade, né, bonita, vivida, de verdade, não da maneira que a sociedade impõe. A sexualidade, ela tem toda ser cuidada, orientando-se para que haja um prazer mútuo, recíproco, para despertar esse prazer, para despertar o encantamento, a atração pelo outro. A sexualidade é um ritual de profundo cuidado e respeito por si mesmo e pelo outro também. Muito respeito, com muito cuidado, né? E tomar cuidado também com as DSTs, né? Que estão usando camisinha também. Tem até folhetos na rua dizendo sempre das doenças. Tem informações dizendo que o que causa a prevenção. Às vezes é por falta de consciência mesmo, assim. Porque perder a habilidade, tem aquela oportunidade naquele momento e fazer de qualquer jeito, de qualquer forma. Às vezes temos acesso na escola, mas dentro de casa não temos com quem conversar. E esse medo de ir no ginecologista ou então até no posto, que dá camisinha e pílula anticoncepcional de graça. É por isso que tem várias pessoas que não se cuidam e acabam pegando doenças. Elas entram de maneira errada na vida sexual. Mas eu acho que as prevenções, os cuidados, né, que tem que ter antes, é de perder a virgindade, é você conhecer bem o seu parceiro, né? Na primeira vez, eu acho que o mais importante, além da camisinha, todos esses métodos preventivos que a gente já conhece, eu acho que é o afeto e a compreensão mútua. Não só o contato com o outro, como também que o outro vai entrar no seu espaço, né? Na sua intimidade. Eu acho que essa aí que é a atenção, talvez. Pode ter medo de, tipo, ser machucado, ou tipo, não ter aquela confiança na pessoa. A experiência de uma transa, de um relacionamento sexual, ela é de aprendizagem, muito recíproca. A gente pode ajudar, a gente pode falar, a gente pode assumir, não sei, estou aprendendo. Uma aprendizagem sobre si mesmo, sobre o outro, sobre os encontros, sobre o prazer, sobre a alegria da sexualidade, o desfrute da sexualidade, com mais cuidado, com mais inteireza, com mais beleza.